Olá pessoal, sejam muito bem-vindos ao canal Significado dos Nomes. E hoje vamos saber um pouco sobre o sobrenome Alves. Então já deixe seu like, se inscreva no nosso canal para ficar sabendo tudo sobre o seu nome. Alves significa filho de Álvaro e, por consequência, filho do guerreiro elfo. O sobrenome Alves, assim como tantos outros, não surgiu no Brasil por uma simples razão de que o Brasil foi colonizado e habitado primeiramente por estrangeiros. E dessa forma, os sobrenomes vêm de outros países e acabam ganhando popularidade uma vez que os imigrantes fizeram do Brasil a sua nova morada. Este é um sobrenome de origem portuguesa, assim como Rodrigues. Alves é um sobrenome patronímico, ou seja, derivado do nome do patriarca da família. Nesse caso, é uma abreviação de Álvares, o filho de Álvaro. No Brasil, a família Alves se estabeleceu no século XVIII, inicialmente nos estados de Minas Gerais, São Paulo, Rio de Janeiro e Pará. E hoje, mais de 2 milhões de brasileiros têm esse sobrenome. Os Alves são pessoas ligadas aos valores morais e às crenças aprendidas desde a infância. Conhece alguém com sobrenome Alves? Então envie esse vídeo para ele. Ele vai amar conhecer um pouquinho sobre o seu sobrenome. E esse foi o vídeo de hoje. Deixe seu like, se inscreva no nosso canal para ficar sabendo tudo sobre o seu nome. Tchau e até o próximo vídeo.